Ei, pronto? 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 Combate! Primeiro pegada é isso. Bora lá. Não, leva pra grade. Leva pra grade. Joguei na grade. Bora, leva pra grade, pô. Vamos ver se tem possível. Deixa ele jogar assim na grade, não. Empurrando. Bora, aí vai encontrar nada, não, pô. Bora. Bruno, não sei se pariu pra você, não, velho. Vamos economizar. Bora, vamos jogar aí pra grade. Bora? Vai nas pernas dele, vai nas pernas. Nas pernas de uma vez, de uma vez. Brunão, pinta em cima e vai embaixo, Brunão. Você pode dar uma vez? Você pode dar uma vez? Empurra também, vai empurrar. Você tem que ir ali, ó. Ah, foi ele. Empurrando não, vai ter vinho. Vai tocando pra grade. Assim, assim. Boa nas pernas dele. Bora, bora, bora. Entra nas pernas dele, bora. Não, não, bora, bora, encosta. Encosta na grade, Bruno. Você está jogando uma coisa. Vai deixar de porra até que hora, Bruno. Sai da grade. Pensa em posição. Tira a mão do peito. Bora, vai tirar uma vez. Lute! Bora, Matheus, bora, bota a pressão. Bora, vai. Bora, na hora que ele afastar, você já vai na perna dele. Bora, vamos ficar lá, vai dar nada aí, deixa, vamos pra lá, vamos sair, sai o quadril,
Só o quadril? Aperta na rua. Bruno, não. Aperta. Aí não tem nada não, Bruno. Aperta na rua. Não tem nada aí não, Bruno. Não tem nada aí não. Meu Deus, essa mão estoura. Aproveita pra estourar a guarda, Bruno. Tem nada aí não, Bruno. Bora, fica na posição, Bruno. Bruno, não dá as costas. Dá as costas não, Bruno. Segura, segura, Bruno. Segura. Aí não vai dar nada. Não dá nada não, Bruno. Já tá pedrando. Não tem nada não, Bruno. Aí não tem nada, não tem nada. Aproveita pra estourar a perna dele. Vou tentar tirar aí, ó. Você já pegou o braço. Vamos escalar pras costas dele. Tem nada aí mais. Volta, Bruno. Vai, sai. Vou tentar raspar aí, ó. Raspa. Mata os dois braços dele aí, ó. Mata o braço e o pé aqui, ó. Joga de uma vez. Joga pro lado de cá. Bruno, do jeito que ele tá aí não vai dar nada pra você, Bruno. Vai arrumar nem briga aí. Bora, sai daí. Não deixa ele pular pro outro lado, Bruno, não deixa ele pular, velho. Testa no chão. Bora, Bruno. Joga de uma vez. Brunão, bora. Mata a perna dele, Bruno. Que Bruno? Você tá matando o braço? Combate! Tá próximo de ser.